t-shirt training. Top. Two more. Top. Manga comprida. As minhas camisolas favoritas. Olha isto. Brutal, não é? Ah, temos umas calças de patrão. Comprei Sporting a evoluir, calcinha de fatrão. Olha só o menino aqui, uma calcinha de fatrão. Qualidade, qualidade, mal, qualidade. Ah, já toda a gente conhece esta t-shirt. Ah não, isto faz pandã. Isto faz pandã, olha aqui. Pois é, bem, faz. Olha aqui. Como dizem os torneios. Ui, prova a dar, amigos. Sabem o que é isto? Isto é um TNTN. Ou o TMB. Este ano vou lá, estão a ver. Portanto, já chegou o material para o TMB. Para treinar, para começar a treinar a roupa. Ui. O que acontece? Qualidade de material. Top. Malta, é tudo o que tenho para vos mostrar. Isto é mais uma das minhas camisolas favoritas. Esta é termo. Ah, e depois a cor é mesmo como eu gosto. Tudo preto. Só mais uma coisa, não sei o que é isto. O que é isto? São umas luvas impermeáveis, menino. Olhem-me para isto. Luvinha impermeável. Como é que é possível? Tchau. Espero que tenham gostado e que eu adorei.